Fala aí, Nintendista! Tudo numa boa? Galera, hoje eu quero trazer uma gameplay aqui fantástica para vocês, apresentando para vocês um jogo totalmente gratuito no Vasco, sem pagar nada, tá bom? Fighting Games, galera. Para quem curte aí Fighting Games, jogos de luta, você vai gostar demais de conhecer esse game aqui. Fighting X Lawyer, Another Dash, totalmente gratuito para você baixar ainda hoje no Nintendo Switch, tá? Aqui nas descrições do vídeo eu vou deixar o link para você clicar, vai te levar lá na eShop e você já baixa o game, beleza? Vamos então conhecer Fighting X Lawyer, jogo de luta aí totalmente gratuito, você não vai pagar nada, tá? Você só vai pagar se você quiser comprar skin ou algo do tipo. Dá para jogar online, offline, com a comunidade, tá? Ele tá sempre recebendo atualizações, tem personagens muito carismáticos, emblemáticos, tá? Enfim, esse jogo é perfeito para você, ó. É online versus, offline versus, arcade mode, training, opções. Deixa eu ver aqui se ele tem opção de português. Eu acho que não vai ter. Eu acho que não vai ter. Eu acho que não vai ter, tá? Mas depois vocês dão uma olhada melhor aí. Vamos então no modo arcade, tá? Vamos colocar aqui no modo normal. E vamos entrar na nossa primeira luta aí, para vocês conhecerem esse jogo incrível de luta, totalmente gratuito para você baixar ainda hoje, ó. A gente tem já poucos personagens aqui para selecionar, tá? Então nós temos aqui o Kairi, Darun, Shirazi e o Dijark. E aí tem vários outros aqui, ó. Olha isso daqui, ó. O Terry, cara. Olha que legal. O Terry fazendo uma aparição aqui no jogo. Olha só. Aí tem vários personagens aqui para você escolher, beleza? Então vamos lá no Kairi! Kairin. Vamos dar uma confirmada aqui. E vamos escolher aqui o lado esquerdo para começar nossa luta. Esse jogo foi feito na Unreal Engine. Então ele vai ser bem no estilo de Tekken, né? Pra quem curte aí, vamos lá. Cara, totalmente gratuito, cara. Se você não baixar, olha, você tá moscando, cara. Eu baixei ele antes de começar a gameplay, foi rapidinho pra baixar. Não ocupa quase nada o seu Nintendo Switch. Baixa aí, joguinho de luta é muito legal. Vamos lá, começou. Olha lá, tem superpoderes aqui também, ó. Tipo um Kamehameha, um Hadouken. Bem tranquila a movimentação dos personagens, tá? Achei um pouquinho lenta, na verdade, a movimentação, mas tranquilo também. Dá pra ver que é um fighting games bem estratégico, né? Tô jogando no modo normal, então os primeiros personagens você vai enfrentar, eles sempre são um pouquinho mais fracos do que os demais, né? Vocês puderam ver que tem alguns poderes aí para soltar. Mas tá aí, ó. Olha, tem até um Shoryuken. Bem com inspirações em outros jogos aí de luta, né? Olha, a máquina ainda me ganhou, cara. Desdenhei dela, ó. Vamos tentar de novo. Se concentrar aqui. Olha os especiais, cara. Pô, não pega, não acerta um especial, cara. Ele acerta todos. Aí. Olha, quase que pegou, hein? Vamos pelo menos ganhar uma partida aqui pra não ficar feio, né? Mas a máquina no normal tá pesada aqui, hein? Muito fácil de dar os especiais também. Você vê que tem bastante, assim, um atrás do outro. Ai, caramba. Será que vou perder, gente? Olha, ele defende todos os meus especiais, cara. Ah, ele ganhou.
Mas tá aí, ó. Cara, muito legal mesmo, viu? Vamos lá de novo? Vamos selecionar outro personagem pra gente ir conhecendo todos os que estão liberados, né? Vamos pegar agora essa menininha aqui. Bora. Contra o Okuto. A Okuto, na verdade, né? Cara, bem legal, tá? Graficamente, assim, ele é um pouco mais simples, mas, cara, não atrapalha nada a gameplay. Eu acho, assim, que você que gosta de um jogo de luta e não quer gastar com isso, algo do tipo, cara, fantástico aí pra você ter no seu Nintendo Switch. Dá pra você lutar contra seus amigos, ou multiplayer local, dá pra você jogar online também, com a comunidade. Super recomendo aí pra vocês, galera. E como ele já tá disponível, se você já ir lá na eShop e já baixar ainda hoje, você já joga ainda hoje. Como eu falei, ele é bem curtinho, ele não pesa muito no Nintendo Switch, tá? Olha. Aê, ó, com essa menina aí eu tive mais sorte, ó. Peguei mais jeito. Vamos então pro segundo round. Os botões de trás não fazem nada. Olha aí, a máquina defende todos os meus especiais, cara. Ui, pegou. Olha, defendeu também. Dá pra ver que a gameplay diferencia demais de um... de um personagem pra outro, tá? Então você viu que o que eu tinha ali, ele se assemelhava ao Ryu. Essa já se assemelha mais a um personagem que porta armas e tudo mais. E ganhamos aí, ó. Não vi modo história, contando a história dos personagens. Não sei se tem. Eu gosto demais de modo história em jogos de luta. Pra mim, todos os jogos de luta deveria ter modo história. Mas quem é da área de fighting games mesmo, prefere que não tenha, né? Já eu prefiro que tenha. Vamos pra próxima luta, então. Conhecer o próximo oponente. Ó, agora é tipo um robozão, né? Meio dourado. Achei bem competente as fases, né? Agora a gente lutando na fase urbana. Gostei desse personagem aí, meio douradão. Olha só o... Minha máquina defende todas, cara. Incrível. Pegou. Ah, fala sério. Os especiais dela é mais difícil de soltar. Deve ter um outro tipo de pegada. O outro era só dar bolinha e ele já soltava o Hadouken. O legal é que mesmo ele defendendo, eu tiro sangue ainda. Dei melhor com essa menininha aí, cara. Gameplay ficou melhor, né? Próximo. Aê, finalmente soltei o especial e acertou. Ui, pegou. Já é o segundo especial que eu consegui acertar, hein? Mais um
O ataque já era. Já era. Show. Olha aí, ó. É, me encontrei nessa personagem. Eu acho que é ela que eu vou jogar daqui pra frente. Ó, agora a gente vai contra a Cheryl. Vamos lutar contra essa. E aí a gente já encerra o vídeo. Ela, pelo jeito, ela... A especialidade dela é ataques a longa distância com armas, né? Vamos ver, então, qual é a boa dela. Olha! Rapaz, bem armado, hein? Olha, tem até as balas ali aparecendo no canto direito, ali embaixo. Da hora, né? Pra você saber quantas balas você ainda tem. Eita, nós! Essa é forte, hein? Olha! Massacrando aqui. Defendeu. Olha só, tô levando aqui. Parece que ela é mais rápida do que os outros personagens, essa minha oponente aí. Pegou. Perdi. Vamos para o segundo round. Ó. Pistoleira. Aí, pegou o especial. Pegou de novo. Olha, defendi. Cenário lá atrás muito legal também, né? Cara, esses jogos feitos na Unreal Engine sempre ficam da hora, né, cara? E se algum não ficar bom? Pô, e pra ser um jogo gratuito, tá fantástico esse jogo, hein, galera? Fala sério. Só mais um golpe e a gente empata a luta. Agora é o round final, hein? Final round! Fight! Bora! Ai, ai, ai! Quase! Pegou! Difícil essa luta aqui, hein? Ai, pegou. Perdi. Muito boa. Cheryl é uma oponente fantástica. Bom, mas era isso que eu queria apresentar pra vocês hoje, tá, galera? Cara, é Fighting X Lawyer Another Dash, totalmente no Vasco, gratuito para você baixar ainda hoje. Cara, vai aqui nas descrições do vídeo, clica no link aí da eShop e já começa a baixar agora mesmo esse jogo para você jogar. Totalmente de graça, você não vai pagar nada, beleza? Pode jogar online aí com a comunidade, pode jogar localmente aí com seus amigos, tá? Jogo perfeito para quem gosta de luta, para você ter aí no seu Nintendo Switch e economizando, que é a melhor coisa, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aqui nos comentários, você gostou de conhecer Fight X Lawyer? Você já jogava Fight X Lawyer? Você vai dar uma chance e vai baixar o game? Deixa aqui e bora continuar batendo esse papo aqui nos comentários. Também já deixa o seu like, que ajuda demais no crescimento do canal. E se tá chegando aqui pela primeira vez, cara, canal Minuto Divertido Games é um canal totalmente focado pro mundo Nintendo, que traz conteúdos de segunda a sexta-feira. Somos praticamente uma biblioteca de jogos do Nintendo Switch. Temos várias gameplays de vários jogos, first party, third party, jogos indies, você vai encontrar aqui no canal. Também trazemos assuntos sobre lançamentos de jogos, promoções, top list, que é o que eu mais gosto de trazer, tá? Tudo você vai deixar
encontrar aqui. Aqui eu vou deixar uma outra top list de jogos gratuitos para você também conhecer outros jogos para você baixar e jogar de graça, tá? E espero que vocês tenham gostado e fiquem ligados para o próximo Minuto Divertido Games. Tchau, pessoal!